porque hoje é Dia Internacional dos Direitos Humanos, queria dizer-te que para o Bloco de Esquerda é uma vergonha que Portugal tenha sido anfitrião do primeiro-ministro israelita Netanyahu. Senhora deputada, tem que terminar. Já ultrapassou largamente o seu tempo e está a entrar no outro matéria. Procurar apoios para as suas políticas de agressão no Médio Oriente.